Sim? É. Ah, tá. Espera aí que eu te passo. Aí vocês vão sair na foto também, no vídeo. Vocês vão sair no vídeo também. Um sorriso assim amarelo. Qual o seu nome, por favor? Edson de Araújo Nogueira. Obrigada. Essa é a vista da varanda. Aqui estão as duas piscinas. Esse é o anoitecer no Amazonas. Estou de frente para as árvores da selva, no hotel Resort Golf. Fim da gravação. Agora vamos à la pileta. Vamos
são os apartamentos. Cedo ou mais tarde, você vai voltar. Querendo te tentar me beijar. Nem domingo vai me esquecer. Mas cedo ou mais tarde, você vai notar que é inútil tentar me deixar. Somos 8:30 da manhã. Agora, antes de tomar café, vamos mostrar aqui algumas frutas que tem o hotel. Esse aqui é um pé de jaca, tá? Uma fruta muito grande, que é típica da região do Amazonas, região do Pará e Goiás, tá? São várias plantas, são várias, e também tem outras. Pra cima tem um montão. E aqui. Tá o pessoal trabalhando de manutenção. Por isso tá fazendo esse barulho.
Agora vamos para outro lugar. Que é. Aqui tá a gente na. Tá em plena selva Amazônia. Esse é um hotel, é um resort. É um resort na Amazônia. Um hotel selva. It's a jungle hotel. Já temos mais jaca. Agora caminhando um pouco para aqui. Vamos até o pé de manga. Está carregado, é a época de. Estão todos verdes. Aqui está começando o inverno, que em algumas regiões do Brasil seria verão. E tá bem pertinho aqui, ó. Pode alcançar com a mão. Essas também são todas mangas. Essas são todas verdes. Tão dura ainda. E no chão tem alguma. Essas são também comidas de pássaro, né? Que essa está verde ainda. Bom, aqui para aqui tem outro pé de manga. Ali tem uma que está começando a amadurecer. Está lá em cima. Então, essa é a característica daqui. Manga, jaca, mamão. Agora vamos lá para o outro lado. Perfeito.